Eu acho que eu... É, eu acho que eu já tô ao vivo, então... Boa noite aí, pessoal. É... Vai, Victus, aqui. Eu irei correr Castlevania Bloodlines. É, aperta aí. É... Bom, eu irei correr a categoria Eric no normal. Eu... Vou até resetar o... Eu tô usando a Castlevania Anniversary Collection, porque incrivelmente a Castlevania Anniversary Collection, ela é muito fiel ao jogo do Mega Drive, então é por isso que eu tô usando ela. Bom, eu não vou muito delongar, eu só vou dar uma olhada nas opções. Normal, botar umas vidas. Importante é botar o Quick Demo pra porque isso faz com que pule as cutscenes. Claro, salva tempo. Então, eu vou começar. É, pessoal que tá atento no timer, eu vou dizer quando eu vou começar. Eu vou começar quando começar a movimentar o personagem. Pera aí. Personagem. 3, 2, 1. Valendo. Bom. Primeira coisa, eu vou pegar nos upgrades da espia aqui, só pra ser mais seguro. Outra, é, aqui na frente a gente tem um negócio que a gente chama de Bíblia dos 5050. Nessa Bíblia a gente tem 50% de chance de pegar ou 20 cristais, que é nosso contador de sobre-weapon, ou o último upgrade da espia. Ok, peguei cristais. Não tem problema nenhum. Eu agora só preciso fazer uma contagem de candelabros. Eu tenho que pegar 30 candelabros que não seja de sub-weapon pra pegar o último upgrade da espia. Isso antes da boss fight. Não tem muito problema, eu meio que... Bom, primeiro mini-chefe. Ok, tá me dando um padrão meio ruim. Quer dizer, não tão ruim. Ele tem um outro ataque que ele larga a tela todinha se ele fizer. É... Ele explode os vidros. Na dificuldade normal ele explode 10 vidros e isso larga muito. Ok, nessa tela aqui eu vou fazer algo aqui. É o que a gente chama de Bone Pillar Skip. Eu tenho que me posicionar direito nesse Bone Pillar. Bota um pixel. Eu tô vendo meu HP. É, ok, deu certo. Eu tento ficar a um pouquinho de distância desse Bone Pillar e matar ele. Normalmente a gente faz um super salto ali, mas infelizmente o esqueleto não colabora comigo. Não é legal. Entra lá atrás. Ok, tem essa sala de esqueletos aqui. Eu quero esqueletos colaborar um pouquinho. Outro. Minha fase tá indo muito mal, né? Eu devo recuperar, é, pegar o último upgrade da espia bem aqui em algum lugar. Ok, primeiro boss. É... Armor Battler é puro RNG. É, já me deu RNG. Felizmente esse boss faz o que ele bem entende. É muito imprevisível e, tipo... Muitas vezes uma run depende muito do bom humor desse boss. Se ele não tiver um bom humor... A gente só perde...
Ok, foi. Decente a luta. Uhum, e é que eu perdi a espia. Tá bom, vou. É um pouquinho. Só reposicionar. Ok, aqui no início da fase 2 eu vou trocar sobre o Apple. Isso é porque essa sub-weapon me ajuda com os Minotauros. Eu passo facilmente deles. E aqui no final da fase tem esses Mermans. E vocês puderam ver que eles podem me trollar, né? Ficar na minha frente. Eu vou pegando candelabros aqui de volta pra recuperar minhas weapon. Isso aqui é o primeiro auto-scroller. E não tem o que fazer aqui. Não muita coisa aí, Yushi. Tipo, a história nesse Castlevania é bem curta. É um Minotauro ali que tá me ajudando. Esse pra aqui. Oh, droga. É, o Watermage, que é esse chefe aqui, ele é manipulado pelo posicionamento dele, que você tá virado. Até isso aqui. Agora eu vou fazer algo aqui. Spawnar esse bot. Ok, isso aqui foi perfeito. É, o segundo mini-boss, se você jogar o especial do machado no momento certo, você acaba despawnando ele. E o terceiro eu meio que derrotei off-screen. Aquilo ali é mais difícil do que aparenta fazer. Aqui eu vou perder a espinha de novo pra Medusa. Isso aqui é de propósito. Vou recuperar depois, porque na próxima tela eu vou fazer uma série de damage boosts. E por isso eu perco a espinha. Como eu disse, pra recuperar a espia eu preciso derrotar, destruir 30 candelabros que não sejam de sub-weapon. Que são esses aqui. E meio que... eu tenho o número contado na mente. Só mais dois. Ok, nessa tela eu vou fazer uma série de damage boosts. Esse é o do machado que derrota a estátua. Vou fazer isso outra vez lá na frente. E fazer o primeiro damage boost. Duplo. O damage boost, mas não assim. Pera aí, deixa eu ir um pouquinho pra trás. Porque aqui tem um pernilzão aqui. Logo, por favor. Eu peguei isso aqui só como segurança mesmo. Não preciso daquilo normalmente. Não pego aquilo em run. Só uma segurança. Ok, passo. Vira aqui, amigo, por favor. Oi? Oi? Amigo? Pera aí, o jogo tá me trollando. O jogo me trollou aqui. Normalmente eu faria um damage boost que levaria pra cima da plataforma quando ficar naquela posição. Não aconteceu, o jogo não deixou. Não é usual aquilo acontecer. Bom, eu queria recuperar a SP aqui. Porque ele te dá uma nova sub-weapon, que é essa aqui. Que a gente chama de super sub-weapon. E com isso eu acabo com um boss muito mais rápido.
Fizeram? Já terminei com o boss e a água nem desceu. É por isso que a gente faz essas estratégias todas de damage boost, pega espia de volta aqui. Ah, valeu pelo gel aí, pessoal. Que... Ok. Próxima fase. Fase 3, cara. Tem uns aspectos nela que eu não gosto. Bom, pior inimigo desse jogo são essas harpias. Ah, não. É, já perdi esse pico, sabia. É, as harpias, elas têm... Elas têm um negócio que é muito tenso. Eu tenho que destruir dois canos. Que é só dar um tapa no olho. Ah, a movimentação das harpias é totalmente random. Tipo, isso faz partes como essa aqui se tornar horríveis. Porque, tipo, você não sabe o que as harpias vai se comportar. Bom, aqui tá um mini chefe. Ok, foi. Agora só não posso levar muito dano. Levar isso aqui no HP. Agora tem auto-scroller e... Pessoal, quem tem problemas aí de labirinto ou algum problema de tontura, não olhe por isso aqui por muito tempo. Ah, não, jogo. Ô, jogo, você me fez de novo, velho. Cara, isso já aconteceu comigo mais de uma vez. E não é legal quando acontece. Eu agora tô o quê? 4? Tá meio... Tô bem mesmo. É, tô bem atrás da conta. Tô muito atrás da conta agora. Eu vou ter que fazer o boss no modo full backup. Porque eu não vou ter candelabros o suficiente pra pegar a Super Sub Weapon. Eu acredito. Ou eu mudo um pouquinho o modo de fazer isso. Ok. Eu faço esse pulo e ataque para dar triple hit. Oh, please. Eu recuperei o machado aqui. Né? Porque. 4. Dá uma diagonal. Outra diagonal. Isso aqui é outro auto-scroller. Que essa fase já não tem o suficiente, né? Capa. Bom, agora vem a parte que dói nas orelhas do pessoal. Matar essas gárgulas subindo. Falta um. Agora aqui só fazer umas contas. Acredito que eu não vou recuperar a espia. Eu também não preciso aqui fazer o boss do jeito. Eu tenho um backup pra essa luta contra a gárgula. Quando eu não tenho espia.
Vamos posicionar aqui no centro. Pra última fase. Ela vai ficar pulando pra lá e pra cá agora. E lá se foi. É, meu PB nesse jogo é 30 minutos e 12 segundos. Dessa categoria. Ok, fase 4. É uma fase crucial. Eu normalmente... Eu quero ver se eu recupero a espia no momento certo aqui. Por favor. Eu preciso da espia de volta pra me perder nessa mesma sala. Acho que eu vou recuperar tempo. Ok. Legal. Ok. Eu vou estar um a menos. Dois a menos. Deixa eu ver aqui. Tem que perder aqui. Isso aqui é um backup que eu tô fazendo. Pra me fazer. Eu tenho que me lembrar que eu tenho dois candles a menos. Que eu tenho. Eu vou recuperar aqui nessa sala mesmo. Deles. Será que eu consigo passar tempo? Sim. O segundo eu vou pegar aqui mesmo. Aqui. Ok. Delta mais dois. E vou fazer o único zip desse jogo. Dável, né? Opa, eu fui pra cima da tela, mas não tem nenhum problema. É só dar um super salto aqui e já foi. Agora é hora de fazer o climb. Vamos ver quantos esqueletos vão me acertar aqui. Zero, por enquanto. É excelente. Bom, aqui pra subir é só cada descer e fazer isso aqui. Vamos acessar um pouco. Bom, agora vai vir um mini-chefe. Joga o machado de ataque, damage bull. Agora é só ficar atacando. Perfeito. Ok, vou fazer um truquinho perigoso aqui chamado Blade Skip. Vamos ver se eu vou... Ok, foi. Setup foi. Ah, vai lá, vai lá. Perfeito. E pronto, é por isso que a gente perde a espia lá no início. Pra gente recuperar bem aqui. Só por causa desse damage boost. Isso aqui foi muito. Eu vou tomar isso aqui bem mais safe. Eu preciso da full upgrade da espia pra boss fight. Perfeito. Ok, Gear Steamer, boss. Vamos ver se eu ainda me lembro como fazer do meu jeito, porque se eu for fazer do jeito novo é mais arriscado. Ah, droga, tomei dano. Isso é problemático. Felizmente essa luta sai meio do controle se você toma dano, porque o Gear Steamer, ele... É um hitbox que só quando você tá com full upgrade da speed você acerta ele de direito. E? Ok, vai mudar de ciclo. Vamos ver se eu termino ele. Droga, faltou um hit, cara. Ah, esse boss é chato. E esse time é chato se você não tem full upgrade da espia. Pode ter certeza. Nossa, morri. Este time é tenso. Ah, não tem problema nenhum, não. Só vou perder muito tempo com a luta.
Eu tenho que ficar pulando e atacando. Se eu tivesse full upgrade da espinha, eu conseguiria fazer esse boss sem pular. Porque... é... onde é que você acerta no Ghast Timer? É naquela esfera que tá lá no centro dele. Tá vendo aquela esfera que ele tá ali? É aquilo que você acerta dele. E só quando o seu hitbox olha o suficiente é que você pode acertar ele. Agora deve estar de boa. É, vai acabar de boa só. Ok, foi boa. Agora a fase 5. Cara, as duas últimas fases são as fases mais tensinhas. De... fase 5. Vou pegar essa água benta aqui. É, essas plantas aqui, elas soltam um pólen que reverte seus controles. Normalmente a gente toma e... pra ela acabar bem aqui. Dando essa atrasadinha aqui. Acho. Dá um delayzinho, pula. Passou. Pula. Aqui tem esses candelabros que caem. Eu vou e volto. Vai matar uns aqui. Tô meio fora da conta dos candelabros. Ei! Volta! Bom, como é que eu já tenho que fazer alguns damage boosts? Eu vou só fazer um damage boost nele. E pra passar direto? Pula aqui, damage boost duplo. Agora a sala dos olhos. E joga o machado pra cá. Ok, recuperei a super. Ok, agora vem o mais tenso. É não perder nesse corredor. Esse corredor aqui está cheio de arpias e corcundinhas. Eu não preciso lidar com as arpias. A não ser quando eu for pular pra cá. Então eu tenho que ter cuidado com os corcundinhos. Uma coisa que eu não falei sobre as arpias é... elas podem perder a cabeça. E se elas perderem a cabeça, larga o jogo. Que não é brincadeira. Eu... vou pegar o machado que eu... aqui. Eu tenho que ter cuidado ao matar esse mini-chefe aqui. Eu não posso matar esse mini-chefe enquanto ele faz esse ataque do soco. Pegar essa Soul Weapon aqui, porque eu quero pegar a Super Soul Weapon daqui a pouco. Ah, não. Ah, eu cometi um errinho aqui. Ok, tem outro inimigo aqui. Ok, agora esse mini-chefe. Ele é interessante. Eu vou fazer uma estratégia que eu aprendi. Shoutouts pro Tiagotti, que é o runner brasileiro desse jogo também. Essa estratégia eu peguei dele. Eu só fico nesse canto. Assim que ela tira a primeira bola, eu venho pra cá... e dou esses hits. Mesmo sem espia, eu terminaria esse boss em 3 ciclos. A gente sempre termina em 3 ciclos, não tem pra onde escapar disso. Água benta.
É machado. Oh, cara, eu acho que isso não tem... Tem, é... Oh, velho, eu cometi um erro que não era pra cometer. Droga. Eu vou ter que fazer a luta de um jeito diferente. Ok. Ok, primeiro esse chefe, Princess of Moss. O foda, o tenso desse chefe é, tá vendo esse pólen que tá jogando pra lá e pra cá? Se ele pegar, você perde a sua espia. Então eu tô tentando fazer ele sem... O máximo que eu tenho, sem tomar dano. Agora chegou a fase dos ovos. É, esse boss, ele joga uns ovos. Vocês puderam ver aqui, solta as mini moths, né? Já soltou o pólen de novo. Ok, consegui. É, as medusas nesse jogo, elas spawnam baseado no seu posicionamento. Ok. Ah, só foi terrível porque eu me esqueci que não era pra ter pegado o boomerang. Era pra ter mantido o machado, porque ali eu pegaria a Super Sub Weapon de volta. Ok, fase 6. É a última fase do jogo. É uma fase muito longa, aliás. Incrivelmente, eu conheci esse jogo pela speedrun dele. Eu assisti ao Recordista Mundial, que é o... da categoria expert desse jogo, que é o Clade, cara, monstro. O routing todinho desse jogo foi feito por ele. Cara, é muito bom. Ok, nessa sala aqui, não se enganem, isso aqui não é defeito lá da sua tela nem nada, é aqui mesmo. Essa tela assíncrona. Eu tô manipulando meio que o ciclo das medusas aqui. Ok, aqui eu vou tentar pegar um ciclozinho certo aqui. Bora. Perfeito. Ok. Você lembra aquele chefe que eu passei lá atrás, chamado Armor Battler, que é o primeiro chefe? Aqui ele vai voltar de um jeito meio diferente. Ele pode vir da esquerda ou da direita nesse ataque. Eu tenho que acertar ele no momento certo. Ok. Ok, devo recuperar super speed aqui. Perfeito, ótimo. Ok. Bom, agora hora do Death. É, Death é... tecnicamente, uma boss rush no início. Três dos bosses que eu já enfrentei antes, eu vou enfrentar aqui. Primeiro eu já tô colocando, que é o Gestimer. Deixa eu me posicionar. Ok, faltou um hit pra me finalizar rápido. Mas já finalizo aqui, tá de boa. Todos os bosses têm metade do HP, então por isso que eu finalizo muito mais rápido. Aqui ele tem essa carta que é um ataque que é muito fácil de desviar. E tirar o segundo boss, que é a Gárgula. Eu só dou uma posição... E lá se foi a primeira fase. Lá se foi a segunda. E lá se foi a terceira. Ok, só tá sobrando um boss aí.
Aqui que. I'll try, Menix, I will try, man. Shoutouts pro Menix, velho. É o recordista dessa categoria. O recorde mundial desse jogo é 29-25 do Menix86, que está aí no chat. Ok, vamos começar. Sério, a parte mais difícil não é a boss rush nem nada, é a luta contra o Death. Vou tentar fazer a quick kill dele aqui, então eu vou dar uma concentrada. Vamos dar uma olhadinha aqui. Faltou um hit, mas deixa pra lá. Contanto que eu mantenha minha espinha, é o suficiente. Eu sempre tenho receio de subir essa escada. Tem como pular a escada, mas se meu direcional falhar, eu caio feito papel. Ok, segundo boss, eu vou me... Aqui eu acho que tá bom. Medusa é o boss que tem mais HP nesse jogo. Ok. Oi? Vamos poção. Ok, eu acho que a poção tá boa. Agora vamos pro Resident Sleeper. Antigamente esse boss era bem dificinho de executar perfeitamente, agora se tornou muito mais fácil. É só ficar posicionado aqui e jogar machado. Até andei mais um pixel aqui pra só ajeitar a poção. Eu uso uns visual kills aqui. E eu não vou fazer mais nada do que isso. Eu só vou ficar aqui e jogar machado no momento certo, pra pegar ela no primeiro frame que ela aparece. E machado nesse boss é um dos poucos bosses do jogo que machado dá full dano. Mas vai ser sempre 5-5. Elas foi, boss. A Konami sabia fazer. Eu agradeço pra caramba que eles fizeram isso aqui. Principalmente com esse jogo. Ok, então, preciso dizer que é o final boss desse jogo? Ok, Drácula aqui é totalmente imprevisível, capa. É, claro que eu perdi a espia, né? Legal, tava muito atrás, isso aqui foi erro muito meu. Só vai fazer um pouco as duas próximas fases serem mais lentas e essa aqui talvez. Acho que essa aqui não. É, só vai ficar uma fase mais neta. Uma. Normalmente eu finalizaria ali com ele no meio. Ok, nessa segunda fase. Pera aí.
Tem que esperar esse posicionar aqui. Ok, já foi. É uma fase muito difícil. Agora, essa terceira fase é um pouquinho mais complicada. Mas no início dela eu vou dar Stunlock. Vou tentar dar Stunlock, manter ela no canto. Agora é só de ficar dando da espia pra cima. Até ele pra essa última fase aqui. Não é nada lagado essa fase, tá? Pronto, se foi. O tempo tá chegando. O tempo vai ser quando eu pegar o orbe. O orbe final, é claro. Tempo. Bom, e então pessoal, isso aí é o Castlevania Bloodlines. É categoria Eric normal. A run foi até ok, teve os erros lá, já errei todas as fases, isso não teve negócio. Corri pro. Bom, por enquanto é isso. Eu vou passar. É, eu aconselho o pessoal que quer aproveitar bem esse jogo. Tente comprar a Castlevania Anniversary Collection de PC. Só que eu aconselho pegar em promoção, porque o preço, eu digo, o preço desse jogo é injusto. Então pessoal, eu vou fazer uma pequena pausa aqui, porque eu vou mudar de jogo. Pode passar aí pro setup aí. Então, volta daqui a pouco. Tchau!